Jesus, eu confio em vós. Confiança em vós. Que vossa bênção desça sobre nós e nos dê a saúde de nossos corpos e de nossas almas, ó Seráfico São Francisco. Nós temos confiança em vós. Para que nós
nossos irmãos, filhos, parentes, amigos e benfeitores sejam dóceis, obedientes, abençoados e felizes, ó Seráfico São Francisco. Nós temos confiança em vós. Que nossos pais sejam sadios, compreensivos e cheios de boa vontade, ó Seráfico São Francisco. Nós temos confiança em vós. Para que nossas viagens sejam livres em todos os perigos e nossos negócios bem-sucedidos, ó Seráfico São Francisco. Nós temos confiança em vós. Para que vivamos na paz e harmonia em nossas casas, com nossos vizinhos, com nosso próximo, e em especial em nosso Ceará e em nosso amado Brasil, ó Seráfico São Francisco. Nós temos confiança em vós. Ó Serafim de amor de Deus, Pai São Francisco, temos absoluta confiança que todos estes nossos pedidos e os demais que estão em nossos lados, nossas mentes e nos corações de vossos devotos, aqui presentes e ausentes, todos eles chegarão ao vosso coração e seremos felizes, porque rogareis a Deus por nós. Amém. Digam. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, o bem-aventurado Pai, São Francisco. Sejamos dignos das promessas de Cristo. Senhor Jesus Cristo, que para inflamar os nossos corações com o fogo do vosso amor, arrefecido no mundo, renovaste os vossos estigmas no corpo do bem-aventurado Pai São Francisco, que pelos seus méritos e sua intercessão sempre carreguemos a nossa cruz, façamos dignos frutos de penitência, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar. Eu amo seu lugar, vem a fé por sofrimento, os sentidos completar, vem a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos. E a Jesus, o Salvador.
Abençoo e trino demos alegria do louvor. Amém. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Nessa véspera da solenidade do Santíssimo Corpo e Sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo, com o nosso coração, com a nossa alma, com a nossa vida, adoremos ao Senhor vivo e presente nesse Santíssimo Sacramento. Para adorar o Senhor, para servir ao Senhor, para amar ao Senhor, foi que nós viemos a esta vida. E não tem nada mais prazeroso do que viver na presença do Senhor.
Sua presença é
noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório,
Dai-lhe, Senhor, descanso e a luz eterna. Assim seja. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
só, a gente acabou de assistir mais uma Hora da Graça. Amanhã, Corpus Christi. Vamos nos direcionar à igreja, né? Via a igreja, para celebrarmos o corpo de nosso Senhor Jesus Cristo, né? Que deu a vida por nós. E eu vou me encaminhar ali para a imagem do Padre Cícero. A gente rezou lá dentro um Ave Maria pela beatificação do Frei Damião. E a gente vem para cá, para fora, para rezar do Padre Cícero, né? Então vamos nos caminhando para cá. Rezemos então uma Ave Maria pela beatificação do nosso servo de Deus, o Padre Cícero. E em seguida a gente reza novamente uma outra Ave Maria pela beatificação e reconhecimento também da Beata Maria de Araújo. Este será agora mais um desejo nosso. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Gente, já que nós estamos aqui, vamos rezar a oração que o nosso Padre Cícero ensinou, né? Oração milagrosa. Vamos lá? Pelas lágrimas divinais, livrai-me dos invejosos e das mãos dos criminosos e dos laços dos satanás, para botá-los para trás. Deus à frente, paz na guia. Ó Santa Virgem Maria, quando vem rompendo a aurora, iluminai-me na hora que vem clareando o dia. Levanto-me, entrego-me a Deus e à Virgem Maria, para que com a espada de São Jorge está armado e com o leite da Santa Virgem Maria amamentado, para que os nossos braços não sejam fracos, nem meu sangue derramado pelas mãos do inimigo. Quero ficar livre dos perigos em nossa casa, em minha casa, junto com a minha querida família, em nome das suas santas cinco chagas, Jesus Cristo de Nazaré, atende os nossos rogos e nos livre de todos os males. Amém. Então, pessoal, obrigado por terem assistido. Fiquem com Deus, com Nossa Senhora, com São Francisco, com o Padre Cícero, com Frei Damião, com a Beata Maria. Um cheiro, meu povo!